A história da mulher adúltera é impressionante. O que impressiona é o modo como Jesus Cristo conduziu um evento que tinha tudo para ser catastrófico. Primeiramente, Jesus vai com calma e isso esfria os ânimos dos assassinos em potencial. A seguir, Jesus escreve no chão. Ninguém esperava que o mestre escrevesse no chão, todos esperavam um discurso. Mas Jesus começa a sua aula no chão. Olha lá o que ele está escrevendo! Que vergonha! Ninguém esperava se ver retratado nos exemplos contundentes da aula escrita no chão. Foi uma aula e tanto transformou a acusada, mas também transformou o coração e mãos dos acusadores. Depois dessa aula escrita no chão, as pedras ficaram pesadas demais e a consciência explodiu em culpa. Nessa história, Cristo faz algumas coisas muito importantes. Ele busca a verdade, pois não quer ser injusto em seu julgamento da mulher adúltera. Ao escrever na areia, Jesus Cristo entra nos meandros da mente humana. Jesus Cristo libertou a mulher da condenação e de seus acusadores. Jesus Cristo demonstrou este Extrema sensibilidade e carinho com a mulher adúltera. Jesus Cristo colocou a pessoa acima da lei. Jesus Cristo olhou não apenas para um elemento, mas para o quadro todo. Jesus Cristo desafiou a consciência dos acusadores. Depois de ter libertado a mulher adúltera, Jesus Cristo diz: Eu sou a luz do mundo. Sim, Cristo é a luz. E por isso, Ele pode tirar as pessoas das trevas do pecado. E se nos tirar das trevas do pecado, seremos verdadeiramente livres. Quer você ser livre? Vá a Jesus Cristo. Bênção de Deus.